unboxing do MacBook Pro. Oi, aqui é Fábio Chachiri e vou mostrar para vocês eu abrindo a caixa do meu novo MacBook Pro que acabou de chegar. Ele vem bem embaladinho, foi comprado na MacBook Store online mesmo, na própria loja da Apple. E juntamente com ele eu comprei o controle remoto, que veio junto dos plásticos aqui. Pra quem já comprou um e já desembalou sabe qual a emoção é grande. Os plásticos vamos rasgar todos. Aqui deve ser o controle. A nota fiscal, talvez. Não, só a listagem dos produtos que eu comprei. Aqui, como vocês podem ver, a descrição: MacBook Pro 13.3 polegadas, processador 2.4, 4 GB de RAM, 250 de HD, leitor de SD. E o Apple Remote. Vamos ver esse outro papel. É mais a listagem dos produtos, não é a nota fiscal em si. Bom, vamos abrir primeiro o controle remoto. Ele vem bem embaladinho. Produto nacional. O controle remoto vem numa embalagem bem tradicional dele. Vamos tirar o papel. O case dele é bem bonitinho também. Como eu vi em outros reviews, é por aqui que tira um plastiquinho, tirando as bordas dele. Um manualzinho bem do tamanho do MacBook mesmo. Com certeza esse também não vem adesivinho da maçã. Certo? Guardando. O corpo do controle. Deixa eu tirar mais uma capinha aqui. O corpo do controle segue o padrão do MacBook em alumínio. Aqui desceu a portinha para abrir e colocar a bateria. São apenas dois botões que tem. Um de play e pause, um de menu e um menu de navegação. Vamos testar logo logo, quando tiver aberto meu MacBook. Essa é a caixa do MacBook. Pronto. Tirar esse plástico para não atrapalhar. Usando uma tesoura mesmo para abrir. Cuidado com as mãos. Como tudo que é da Apple, muito bem embaladinho, nada solto. Mais nada na caixa. E aqui está meu novo MacBook Pro, 13 polegadas. Sim, as especificações, eu acho que não vai dar para pegar certinho. O adesivo de importado. E vamos tirar o lacre dele. Cuidado para não estragar a caixa. A caixa é muito importante. Ok. Lacre aberto. E vamos ao que interessa. Putz, é muito show de bola mesmo. O MacBook vem todo embalado também em plástico.
para evitar qualquer risco, qualquer sujeira. Dentro da embalagem a gente encontra o carregador magnético, esse lateral, que ajuda muito, para quem tem sabe. Não tenho ideia do que se encontra aqui dentro, vamos ver. Que legal. É um padrão de cabo de força do padrão brasileiro. Tudo agora tem que estar dentro das normas do padrão novo brasileiro. O encaixe da fonte. E aqui dentro encontramos também o encaixe da fonte, mas sem o cabo. E com o padrão sem fio terra, que é muito prático, pois usa-se no padrão das tomadas antigas também. Muito bem bolado da Apple isso. Manteve o padrão brasileiro, porém com esse pino de 2 perninhas, dá para você usar nas tomadas antigas. Conectou. Ficou um pouco maior do que o antigo, mas nada que vai atrapalhar. Aqui temos os manuais do MacBook. Tudo sobre seu MacBook. Os DVDs de instalação. Acredito que já vem com Snow Leopard. A flanelinha intacta. Mais manuais. Certificados, garantias, Bluetooth Certification. E os famosos adesivinhos Apple, para você colar onde você quiser. É isso aí, pessoal. Só faltou tirar o plastiquinho do MacBook para mostrar. Não vai ter como tirar sem rasgar. Como vocês podem ver, não tem mais a tampa da bateria. Proteção das telas. MacBook Pro. Agora eu vou fazer um vídeo review. Assistam o próximo. Obrigado.